Boa noite. O juiz Antônio Manuel Veloso, da 4ª Vara da Comarca de Caxias, decretou, na última quarta-feira, a prisão do ex-prefeito de Caxias, Paulo Marinho. Por isso, ele não apareceu neste sábado na falida emissora dele, movida a óleo diesel, para esculhambar pessoas e famílias de bem. Não, ainda não foi por conta das inúmeras condenações que pesam sobre ele por supostas maracutaias com dinheiro público. Pelo menos, ainda não. Paulo Marinho pode ser preso novamente, de novo, por não pagar pensão alimentícia. Não é de hoje que o cara está encalacrado na justiça. Contra ele pesam inúmeros processos, difícil até mensurar quantos. Há, inclusive, condenações várias por improbidade administrativa, ainda da época que ele era prefeito de Caxias, na década de 90. Em um desses processos, o juiz Francisco Hélio Camelo Ferreira, da Justiça Federal, condenou Marinho a 7 anos e 6 meses de reclusão por roubar dinheiro do Sistema Único de Saúde, SUS. O Tribunal de Contas da União, TCU, constatou maracutaias com recursos repassados pelo Fundo Nacional de Saúde ao município de Caxias, quando ele era o prefeito. O dinheiro, que era para ser usado no programa de atendimento aos desnutridos e gestantes de risco nutricional, foi parar nas mãos de empresas fantasmas. O montante roubado, apenas neste caso, de acordo com o Ministério Público Federal, foi de R$1.800.000. Os procuradores federais descobriram que Paulo Marinho usou o irmão dele, hoje já falecido, Nilson Marinho, como laranja e controlava, por meio de procuração com amplos poderes, a empresa Lince Comércio e Representações, envolvida nas irregularidades nas compras de medicamentos e materiais hospitalares. Mas o cerco está se fechando. Apeados do poder, os Sarney já não conseguem mais blindá-lo. Não faz nem 2 meses, Paulo Marinho passou a noite no Chilindró por conta de outra pensão alimentícia não paga. E acho difícil que os mesmos advogados que trabalharam a soltura dele da última vez queiram trabalhar novamente. O cara não paga nem os advogados que o tiram da cadeia. É mole. E hoje é sábado, 2 de abril de 2016, o Jornal Notícias de Caxias, segunda edição, está começando.